esse cara aí, vou ter que te perfumar, velho. Ah, não deu pra mudar a bela skin. Aquela mesmo. Bora, vambora, vambora, bora. Ah, tá dando bote sem precisão, velho. Faz a máquina, amigo. Depois você vai pro bote, cara. Ah, cara, como eu odeio o Will do fundo do meu ódio. Cinco máquinas ainda. Eu caetei aqui o Hattrick que não fizeram nenhuma máquina. Obrigado. Vou voltar pra minha máquina e vou terminar. Oxi! O cara acabou de sair do bode, meu irmão. O cara vai trazer pra cá, velho.
Ai, meu, eu não presto, mano. Não presto.